coisa você fazer o teste do seu joystick, seu controle de videogame. Você vai em iniciar programas, não, iniciar configurações e painel de controle. Iniciar programas, não, desculpe. Iniciar configurações e painel de controle. Iniciar configurações e painel de controle. Você vem aqui na opção controlador de jogos. Aqui, controlador de jogos. Nesse momento você vai plugar o seu controle com entrada USB no seu PC. Aí note que automaticamente ele já foi ali reconhecido, genérico USB joystick. Então, para você saber se todas as funções dos comandos estão em perfeita ordem, você clica em propriedade e você movimenta eles, todos os botões, para ver se eles estão em perfeita ordem. Aqui, tranquilo, acima para baixo. Então você, à medida que você vai clicando neles, uma seta, um ponto luminoso com aquela numeração vai aparecendo. Então, se por um acaso você comprou seu joystick e apresentou algum defeito, algum comando não esteja funcionando, é porque ele está com problema. Então, você pode ir lá e trocar ele, né? O interessante é você fazer o teste lá na hora. Então, está aqui, você dá um OK. Dá um OK. Pronto, uma coisinha rápida que pode resolver muita dor de cabeça. Então, é isso aí, abraço, fiquem com Deus.